O senhor conheceu o rapaz que faleceu aí? Eu tenho oficina de ônibus aqui. Ah. Minha mãe mora em frente. Ele ia comprar pão todo dia lá e leite. Aí nós conversávamos. Pensa numa pessoa, gente boa. O senhor sentiu falta quando ele sumiu? Minha mãe sentiu, sabe? Porque ele comprava leite todo dia. Ele comprava leite na padaria de sua mãe? É, comprava. Ele tinha algum cachorro, alguma coisa assim? Tinha um cachorrinho, ele levava o cachorrinho dele. Todo dia de manhã você levava o cachorrinho dele, era... A diversão dele era aquele cachorro. Qual que é o motivo dessa reconstituição do crime aqui do Freezer? Então, a dúvida que tinha até então era se ela teria agido sozinha ou não na prática do homicídio que vitimou o seu Vanderlei, né? Então foi feita essa reconstituição para tirar todas essas dúvidas. Se seria possível ela ter agido sozinha, matar a vítima no caso, arrastar o corpo e colocar dentro do Freezer da forma como foi colocado. Como que é o nome completo? Rogério Álvares Miranda. O senhor é advogado de defesa? Sou advogado, tá isso. E ela confessa que foi ela que matou o seu Vanderlei? Sim, desde o início ela confessa. Ser levado em consideração é o que motivou ela a cometer o crime. Isso daí tudo depende da circunstância. Qualquer um está sujeito a cometer, a ceifar a vida de outro. Mas foi muito válida essa reconstituição. E é uma da forma até de conclusão desse inquérito para tirar algumas dúvidas que estavam pairando, mas a princípio confirmou-se tudo o que ela havia dito. Então é muito válido, foi muito importante.